Agora sim, chegamos na sede do município de Sobral. Tenho certeza que você estava ansioso para entender o que eu ia mostrar aqui na sede. E a gente está no Teatro São João, um lugar simbólico da cultura, da história dessa cidade. E eu confesso a você que eu fiquei um pouco perdido com tantas coisas que Sobral tem para a gente apresentar. Um programa pequeno e a gente faz pesquisas e a gente fica assim, gente, o que a gente vai escolher para mostrar? E a gente escolheu mostrar a maior riqueza, que é o que eu defendo aqui no Ceará, que é o povo. Um multiartista autodidata sobralense, eu estou tendo o prazer de conhecer ele, Martônio Holanda. Satisfação também, hein? Que alegria, Martônio. Deixa eu ver se eu lembro, ó. Cantor, compositor, desenhista, pintor, bonequeiro, rezador. Rapaz, esse homem tem talento. Você que tá aí preguiçoso, não sabe o que você fazer da vida, presta atenção aqui na nossa conversa, que eu tenho certeza que é um exemplo como o do Martônio Holanda, um artista do nosso Ceará, cheio de talentos, que tem feito a diferença não só na cultura, na arte, mas na saúde também. Você vai conhecer a história desse cara. Vamos sentar para começar? Vamos lá. Que alegria, rapaz. Pegar aqui essa companheira aqui de trabalho. Né? Pronto, me apresenta logo quem é ela, Martônio. Bom, essa aqui é uma boneca, o nome dela é Nena, e a gente trabalha com ela num trabalho que a gente faz aqui de arte e educação popular em saúde aqui no município, né? Na área da saúde. Na área da saúde. Temos um grupo de trabalho aqui, que nós somos trabalhando na Escola de Saúde Pública Visconde de Saboia. Eu e o Edson Rocha, que formamos esse grupo de trabalho lá. Levando alegria. E aí a gente trabalha a arte como promotora de saúde. Ela pode dar um oi pra gente aí? Olá, pessoal, tudo bom? Tô muito feliz e assim, emocionada. Você tá vendo, minha gente? É uma honra estar do lado de artistas como a Nena, né? Ei, vai sair na televisão? Vai sair na televisão. Menino, tu, né, nem me avisa, não deixa nem eu me arrumar, peraí. Você tá linda, Nena. Obrigado. Você já tá linda, tá pois pronta. É, e ela é enxerida, né? É enxerida, como diz aqui, né, no Ceará, né? Então vamos dar dinheiro, vamos dar moral, não. Vamos dizer o cearense também, né? Martônio, vamos do começo, cara. Tantos talentos, né? Você é um autodidata, um cara que sozinho desenvolve toda essa arte, lógico, com experiências e amizades e parcerias. Mas qual foi o teu primeiro talento assim que despertou para puxar todos esses outros? Foi o desenho. Começou desenhando. Eu lembro que eu tinha 5 anos e o meu irmão ganhou uma revista de ilustrada, de ensinando a poupar, de um banco. Uhum. Quando eu vi aquelas ilustrações, eu não sabia ler, né? Mas as ilustrações me encantaram, que eram muito coloridas. Sim. E eu pedi a ele, lê para mim isso aqui que eu quero saber o que ele está dizendo. Então você ele sabe, leu. Nem lendo, não, sabe, mas 5 anos apenas. Mas a ilustração me chamou tanta atenção que quando ele terminou de ler, eu disse assim, eu quero desenhar. Me ensina a desenhar que eu quero ser desenhista. Pela ilustração que eu vi. Martônio, me explica uma coisa. É o seu primeiro trabalho profissional, você lembra? Foi na pintura. É, porque eu aprendi a pintar sozinho, né? Ah. E eu lembro que o primeiro trabalho que eu tive com isso foi com o Senac. Eles me chamaram, eu fiz um curso de... Fui fazer um curso de desenho, eu estava sem fazer nada na época. Sim. Fui desenhar lá no curso de desenho de cartaz. E sim, eles viram meus desenhos e me chamaram para dar um curso lá de pintura em tecido. Mas me fala, o que é que mais te encanta? O que é que você mais gosta? Eu acho que hoje o teatro de rua, ele junta tudo, né? Entendi. Eu tenho um trabalho, eu criei, acho que eu pensei em fazer um trabalho que falasse disso que você está me perguntando. Então me veio uma inspiração de, eu gravei um CD chamado Mundarel, né? Certo. Eu também tenho uns 2 CDs gravados e um monte de música que eu ainda não gravei, mas desse CD Mundarel me veio a ideia de fazer um show que eu mostrasse isso que eu faço. Então eu criei um show de nome Mundarel Sonoro. Um show de rua. Um show de teatro, de teatro. Pode ser feito nas praças, em teatros. Feito... Aqui eu fiz, certo, no Teatro São João algumas vezes já. E a gente viaja com esse show, eu transformei esse show numa oficina de arte e educação popular. Olha aí. E a gente viaja, eu, Jocely, Bonifácio, que são as pessoas que viajam comigo. E a gente faz uma oficina no local com 30, 40 pessoas. Eu levo os bonecos, figurinhas, cenário, tudo. Onde todo mundo participa. Aí aqueles alunos da oficina vão pro palco fazer o show comigo. Já começam a ensinar. É uma vivência que não tem, eu nunca vi isso. Ou a gente só assiste o show ou só assiste a oficina. É verdade. Eu resolvi juntar tudo. Hoje eu faço cultura, eu comecei a perceber isso, talvez pela minha ligação com as rezas, né? Sim. Com essa sim, coisa do rezador.
E aí eu percebi que esse trabalho que eu faço começou a despertar nas pessoas, porque quando eu fui chamado para fazer pintura nos postos de saúde, era para trazer alegria para as pessoas dentro dos postos de saúde. Trazer um cenário mais alegre, cores, figuras, né, que trouxessem quadros alegria. Que vibrassem alegria para as pessoas e influíssem na saúde da pessoa. Sim. Então eu percebi que e essa... E você vê resultado nisso? Com certeza a gente vê. Tá? Tanto é que com isso, com esse início de trabalho que eu fiz, a secretaria viu que existia algo que poderia investir, né? E já se passaram mais de 20 anos. Estou há 20 anos fazendo esse trabalho na Secretaria de Saúde. Eu sempre acreditei, Marton, no talento totalmente ligado a um propósito. Não existe um talento sem um propósito, né? Não existe a gente receber de Deus tantos talentos, tantos dons, tantas aptidões e elas não estarem ligadas a algo que vá devolver aquilo que eu recebi para a população. É fácil perceber isso assim, só na nossa conversa, né? Você tem isso muito claro na sua carreira, vamos falar assim. E essa ligação com essa natureza de inspiração que chega na gente, sim, a arte ela tem uma coisa poderosa, porque quando você defende uma bandeira, digamos assim, a cultura, no caso aqui, não deixa de ser um entretenimento somente. Sim. Ela tem algo, um fundamento curativo também. Sim. E não é aquela coisa ligada exatamente a uma religião específica. Sim, a arte sim, ela sim, entra sim. Em qualquer templo, em qualquer conceito demais. De religiosidade sim. que a pessoa tenha, porque o Mundaréu diz assim, eu digo assim, é uma viagem aos cantos e recantos existentes em cada um de nós. Então a gente trouxe para cá um pouquinho do mundo do Martoni Holanda, né, do que ele faz. Aqui tem a musicalidade, que a gente toca também algumas coisas. Aqui os bonecos do teatro de rua, dos espetáculos. Tudo fazem parte das apresentações, né? Das apresentações do que eu faço. E todo esse material é confeccionado por mim, desenhado, imaginado. Tudo? Né? Tudo. Aqui são peças de arte feitas com material reciclado, né? Quadros que eu pinto também, minhas telas, e aqui alguns outros materiais também com material reciclado. Esculturas com material Esculturas reciclado. Esculturas com material reciclado, Tudo isso você tem disponível no seu Instagram, nas suas redes sociais. Tem a turma entrar em virtuais. Contato, a gente vai colocar todos os contatos aí. Chegou a hora do meu boi aparecer, coisa bonita que só vê quem merecer. Encantado esse boi misterioso, no meu sertão não existe mais fogo. Encantado esse boi misterioso, no meu sertão não existe mais fogo. Foi bonito do Ceará, foi bonito do Ceará, entro nessa roda pra me alegrar. Oi, bumba, bumba, meu povo.